Boas pessoal, meu nome é Pedro Afonso, ou DV Tuner, como preferirem. Então, hoje temos aqui um tecladozinho, mais um tecladozinho. Ué. Já chega. Aqui armado em malabarista, ainda mando isto tudo para o chão. Desta vez então temos um teclado da Mars Gaming, um MK Mini, 60%, portanto é um teclado compacto, só tem mesmo a parte do teclado em si normal, não tem nem aquela parte das setas, nem a parte numérica. Não faz falta. O essencial é isto para quem joga, para quem escreve e não tem muito espaço na mesa. Este será então o formato ideal. Para mim, para trabalhar, não dá jeito, a parte numérica dá-me muito jeito, como é óbvio. Mas para jogar, mesmo para responder mails, etc., chega bem, não precisamos do restante. Então vamos lá ver. 60% mini size RGB Mechanical Keyboard, ou seja, é um teclado mecânico. Full RGB, ultra compacto, 60%, como já tínhamos dito, minimalista, sem tralhas a mais que não nos fazem falta, ocupar menos espaço em termos na secretária em si. Ora, os switches, eles fazem em Otemo, SK switch, este é o Blue, mas na caixa temos aqui o Red e o Brown. Eu penso que pelo menos o Red tenho quase a certeza absoluta que há, mas vamos confirmar e vou colocar aí na descrição depois o que é que há ao certo. Ora, RGB Chroma Lightning System, 14 Lightning efeitos facilmente configuráveis através de hardware, ou seja, através do próprio teclado podemos alterar as formas de acender as luzes. Nós vamos verificar isso depois. Eu vou passar depois para aquela bancada e vou fazer essas alterações. Cabo USB destacável, podemos então ligar e desligar. Type-C no teclado, Type-A, que é o normal, obviamente, para o PC. Temos software para controlar ainda, caso queiramos, programar macros, multimédia, detalhes das teclas, combinações, etc, etc. Podemos, através da tecla, por exemplo, função e outras, podemos configurar essas coisas através do software deles. Eu nunca instalei um software para vos mostrar. Talvez o faça neste, vamos ver. Se o fizer, estará, obviamente, na segunda parte do vídeo. Ora, máxima compatibilidade e efetivamente eles têm aqui tudo mais um par de botas, quase. Windows, Linux, Mac, PS4, PS5, Xbox One, Xbox Series S e Series X. Ok, parece-me muito bem. Diz para fazermos o download no site da marsgaming.eu. Mais nada de especial. Vamos então abrir aqui o teclado. Antes de mais, esqueci-me, muito obrigado à Mars Gaming, eles é que nos enviaram este teclado, viram outros unboxings que nós fizemos e fizeram-nos este envio. Portanto, muito obrigado Mars Gaming mais uma vez, não é a primeira vez que eles nos dão material para unboxing e eu gosto sempre de agradecer. Ora então, caixinha simples, abrir, temos então o teclado. Na caixa temos mais um manual, há de ser um manual simples. Diz aqui então como funcionam, como alterar os efeitos de iluminação e etc. Já lá vamos ver quando formos ver então o teclado em funcionamento. O tal cabo é daqueles reforçados. Seguem a ver, cabinho reforçado, USB para Type-C, para quem gosta já dos Type-Cs, eu compreendo perfeitamente, eu também gosto, embora se for uma coisa aquelas que a gente ligue e esteja sempre ligado, não nos fará diferença. Então, o teclado é isto, não há muito a ver num teclado, Type-C obviamente. A seguir vamos o ver ligado, que isso é que será importante. Temos aqui o C de cedilha, portanto temos o layout PT. Temos aqui na mesma o print, o scroll, o home e etc. Como eu espero que vocês consigam ver. Obviamente será através de um atalho, através de um FN e qualquer coisa, ou algo assim desse género.
vamos ter que o ver, não temos apoios para levantar o teclado, mas ele já é, o próprio teclado já é, como veem, é mais baixo deste lado do que deste. Portanto, quando assentarmos, ele já vai estar numa posição mais confortável para as mãos. E sendo um teclado pequenino, não temos tralhas a mais, é o essencial. O logotipo aqui da Mars Gaming, que há de iluminar também. E vamos para o que interessa, né? Vamos ligar o menino. Vamos ligar o menino, que é o que a gente quer ver. É o menino a funcionar. Maltinha, vou trocar para aquela bancada. Até já! Ora então, malta, já aqui estamos, teclado ligado. Como veem, ele está numa cor fixa. Não cheguei ainda a alterar em nada, mas basta-nos pegar e carregar aqui. E aqui nesta tecla, logo ao lado do Enter, e ela muda os modos, estão a ver? Aqui e aqui. Temos modos diferentes. Agora é desligado. Ah, não é desligado não. Quando se carrega na tecla, faz o efeito. Assim está sempre a mudar de cor. Assim faz um outro efeito. E outro. Pronto. Mais. Se quisermos desligar a luz, em vez de ser neste, é neste, cá em cima. É nos dois. Não. Ora, assim e assim acelera ou mete mais rápido. Se ligar o CAPS, a tecla fica em branco. Se desativarmos a tecla Windows, ela também fica em branco. FN e a tecla Windows desativa a tecla. Ou seja, se formos para jogar e não quisermos estar com problemas de carregarmos ali sem querer, não há problema, porque temos a tecla desativa. Vou reativá-la. A única coisa que eu não consegui fazer foi desligar. Portanto, à partida também quem é que quer desligar, não é? Ah, está aqui! Eu é que estava a ver a imagem errada. É esta. É esta aqui. Tem tipo um solzinho com um X. Portanto, estão a ver? Ele funciona na mesma e... Ele funciona na mesma, só não estava, era a carregar na tecla certa. Então, ora, vamos lá. Vamos lá mudar aqui para... Estava de máscara, estive a atender um cliente, não sei para que é que eu estava de máscara. Vamos então aqui para o site da marca. Ora, suporte, vamos procurar o software para o MK Mini. Agora vamos instalar, temos que fazer executar mesmo assim, em inglês ou espanhol.
Ora então, aqui temos a imagem do teclado. Isto é para programar macros. Eu não vou mexer, obviamente, porque eu não quero programar nada neste teclado. A velocidade da iluminação, vamos pôr para o máximo, se calhar. Está no máximo. E agora vamos pôr para o mínimo. Espero que consigam notar a diferença. Quer dizer, se calhar temos que fazer gravar, não é? Save. Estamos ali a ver as cores a passar. E agora vamos passar aqui para o máximo. Nota-se bem a diferença, ok? Isto é algo que podemos fazer, obviamente, como vimos, também diretamente no próprio teclado. Aqui da velocidade a gente conseguia, não precisávamos de nada para aqui. Mas podemos escolher aqui o modo que queremos que ele mude. Podemos escolher aqui a cor. Up and down streamer, ou seja, estes modos nós podemos usá-los todos sem software, para já pelo menos não vi grande utilidade do software, excepto se quisermos fazer macros. Agora temos no modo Wave. No mínimo de velocidade, vamos pôr para o máximo. Vou olhar aqui o ângulo certo para se conseguir ver, às vezes não é muito fácil. Pronto, malta. É uma questão de explorarem se quiserem instalar o software. Eu, para mim, acho que não faz falta. Porque eu não sou muito de andar a mudar a forma do teclado funcionar todos os dias, mas é claro que será algo que podemos sempre aprofundar quem gosta. Portanto, maltinha, espero que tenham gostado. É um teclado simplesinho, bem pequeno, mas espero que tenham gostado. Fica bem. Fui! Já que chegaste até ao final do vídeo, queria mesmo te agradecer muito. Obrigado por assistires e espero que tenhas gostado. Aproveita, deixa o teu like e comenta, pois ajuda o conteúdo a ser mostrado a mais gente. E eu agradeço imenso esse teu apoio. Se quiseres, podes ainda partilhar com um amigo, deixar a tua subscrição e até ativar o sininho. Convido-te ainda a seguir as outras redes sociais ou plataformas. Links na descrição.